patrocínio oficial Point Radical. Point Radical. Point Radical. DJ Paulo Cata. Paulo Cata. Paulo Cata. O original da turma. O chegado da galera. Estúdio Casa das Pedras, Casa das Pedras, Casa das Pedras, Casa das Pedras. No comando da sequência, DJ Paulo Capa, Paulo Capa. O mais top, o mais top e debochado de Maceió. O mais top e debochado de Maceió. Patrocínio Freedom Software, a loja que agrada o cliente. Paulo Cata, Paulo Cata, Paulo Cata. O original da turma, o chegado da galera. Você está ouvindo o melhor do reggae, no comando, Paulo Capa, o caposo da sequência, sequência, sequência. Famoso, é o tal do famoso DJ Paulo Capa, Paulo Capa, é amor.